dia a você que está aí do outro lado. Estamos começando o programa da comunidade. Olha, foi, eu gritei antes de tu chegar aí no suíço, para poder dar tempo de eu gritar sem aperrear teu juízo. Poxa! Bom dia a você que está aí do outro lado. Um ótimo dia para você que a partir de agora vai ficar uma hora e meia acompanhando com a gente todas as informações do programa da comunidade. Estamos aqui junto com você trazendo as notícias de última hora, as notícias do fim de semana, ronda policial, balanço de homicídios, tudo isso para você ficar muito bem informado e saber exatamente o que está acontecendo aí na sua cidade, no seu bairro. Menino, para com isso! Gente, vocês sabem que a gente apresenta o programa aqui. Quando o Amaral Augusto não está, apresento a dois. Quando ele está, nós apresentamos a três, né? Eu quero mandar um beijo para todo mundo que está no suíte, né? Nosso querido Gesiel, a Manu, que passou correndo aqui, a Erivan, que está indo, mas daqui a pouco ela está voltando, a Guinde e o nosso queridíssimo, claro, Ivan Nascimento. Beijo para ti, Ivan. A pucareca, a cabeça, tá bem. Ricardinho, não vou mandar beijo pro Ricardinho não, que ele vive largando aquele negócio de uma ameaça foi detectada pra mim. Solta aí, Ricardinho, solta aí. Ameaça. Ah, olha como a pessoa é vingativa. Uma ameaça foi detectada. Eu fico a manhã toda ouvindo isso aqui nesse estúdio. Toda vez que eu entro aqui eu vejo isso. Olha, eu quero mandar um beijo muito especial aqui na 1 pro nosso querido Arthur. Filho do nosso Sidomi que tá aqui na 1, trazendo pra gente, capturando as imagens aqui, levando pra você que tá aí do outro lado. Um beijo pro Arthurzinho, filho do Sidomi. Quer mandar um beijo pra esposa também, Cid? Tirar bronca? Como é o nome dela? Hã? Beijo pra esposa também. Só vejo o polegar Sidomi assim. Vou mandar um beijo pra Dona Jesus, digníssima do seu Carlinhos, que está aqui na 2. E um beijo pro seu Carlinhos também. E você que tá aí do outro lado pode participar conosco do programa da comunidade ligando 3307-3951, 3307-3952. Estamos ao vivo levando muitas informações para você. E você também pode participar pelo nosso WhatsApp 981-16-3529. É o nosso telefone online 24 horas por dia, 7 dias na semana, hein? Não fica, não dorme no ponto, não. Mantém contato com a gente pelo nosso WhatsApp. Vamos falar do nosso agora? Agora impresso desta segunda-feira, 27 de abril de 2015, a gente destaca aí esse crime bárbaro, esse homicídio que aconteceu em Cacau Pereira, um homicídio provavelmente seguido de um suicídio, né? Os policiais investigam o caso. É destaque também hoje aqui no programa da comunidade, o autônomo Danielson Carvalho acabou matando a Edith Castro. Os dois eram primos e supostamente ele não concordava com o fim do relacionamento e acabou tirando a vida da Edith. O caso está sob investigação, porque é óbvio, encontraram o corpo da Edith e o corpo do Denilson aí, do Danielson, enforcado, né? E vão investigar para saber se houve ou não a participação de uma terceira pessoa. O corpo foi encontrado ontem no Cacau Pereira. A gente vai trazer para você maiores detalhes, inclusive a família falando também nesse crime trágico que aconteceu lá no distrito de Iranduba. E outras informações você acompanhando agora impresso, só 50 centavos. Tudo o que te interessa, só o que te interessa, em mais de 800 pontos de vendas espalhados por toda a cidade, com todas as notícias de última hora. Se você não conseguiu comprar o seu agora impresso e você tem aquele smartphone aí em suas mãos que você já ganhou da Bruno Celular, você também pode acessar o Portal em Tempo. Você está aí muito bem informado que acessar o Portal em Tempo é real time, né? Você pode acessar o Portal em Tempo agora. Você fica aí muito bem informado com as notícias de última hora, acompanha todos os destaques que estão acontecendo em tempo real e fica também informado e pode rever, inclusive, o nosso Jornal em Tempo, que foi ao ar, o último Jornal em Tempo, e também o Agora. Você que quer saber exatamente o que é que está acontecendo no segredo do cofre, quer ficar para aí do que tá, quais são as dicas do diretor, pode acessar o Agora e ver os programas anteriores para você ficar informado. Esse aí foi o programa de sexta-feira. Não podemos nos esquecer também que você acompanha as impressões digitais do nosso Agora e do nosso Jornal em Tempo e a Rádio Web. Lá no cantinho onde o diretor está circulando ali com o ponteirinho do mouse, você acompanha os últimos sucessos da nossa Rádio Web. São 10 horas e 56 minutos. Viu que na semana passada a gente falou sobre... Vai entrar agora o VTzinho de Quari? Olha só, gente, ainda hoje no programa você vai conferir como é que o pessoal de Quari já está recebendo ali o sinal da TV em Tempo, já estão acompanhando o programa da comunidade, já está acompanhando agora mesmo. Tem muita gente lá assistindo a gente. Eu quero mandar um beijo, peixinho, coração explode. Ricardinho, eu quero que tu pegue aquela explosão que simula bomba atômica. Vamos lá. Te vira, negão. E eu quero mandar um beijo muito especial
para todos os coreenses que estão acompanhando a gente. Beijo para vocês que a partir já da semana passada, desde a semana passada, já estão acompanhando o programa da comunidade, já está acompanhando o Jornal em Tempo. Nossa equipe foi lá e hoje a gente vai mostrar como é que é essa recepção, que o pessoal de Coari, não é brincadeira, não. Todo mundo carinhoso, amistoso, está todo mundo acompanhando a TV em Tempo pelo canal 25, TV aberta, hein? Fique esperto aí. São 10 horas e 57 minutos. Coari, a gente vai para um rápido intervalo. Não sai daí, não. Daqui a pouquinho a gente está de volta, porque o programa da comunidade já está no ar.